O corredor Vera Ruda, na Jatiúca, foi palco de mais um evento voltado para a economia e incentivo aos empreendedores Kids. O objetivo é estimular crianças e adolescentes a desenvolver a habilidade para os negócios. A reportagem é do Alan Garcia e a gente confere aqui. Em um trecho do corredor Vera Arruda, o empreendedorismo foi o grande espetáculo. Durante 3 dias, a feira organizada pelo Sebrae se transformou em vitrine para todos os expositores. Foi uma edição muito positiva, né? Os expositores elogiaram bastante. Todo mundo conseguiu comercializar. A gente tem casos de empreendedores da gastronomia que em 1 hora de evento na sexta-feira já tinha esgotado toda a mercadoria, então precisaram triplicar, né, o que estavam programados para trazer para cá. Além dos adultos, as crianças também trabalharam por aqui. Foram os empreendedores mirins, no estande da Daphnis, bijuterias 100% produzidas por ela. Foram muitos dias, sabe? Eu fiquei várias tardes fazendo e me preparando. A Sofia trouxe para vender peças feitas por ela e canetas que atraíram os clientes. De onde vêm as ideias? Da minha mente, surge assim do nada e eu, vou fazer. Tá saindo bastante, conseguiu vender legal esse... O que mais tá saindo é as canetas saem de muito. Na papelaria dos primos, o trabalho não ficou somente no balcão. Eles perceberam a importância de buscar o cliente onde quer que ele estivesse. Estratégia que deu certo. Passamos por cada mesa para vender cada produto e apresentando para as outras pessoas. Você achou que isso foi muito importante? Valeu a pena? Sim, conseguimos muitas vendas apresentando para as outras mesas. O lucro foi satisfatório. E como se não bastasse encarar os desafios da venda olho no olho, eles também criaram o nome da empresa. A gente criou esse nome porque nós ficamos pensando no nome, aí como nós somos primos e a gente vai vender papelaria, aí surgiu o nome, Papelaria dos Primos. Gostaram do nome, batizaram a lojinha? Sim, a gente depois criou o logotipo, fez votação e por isso ficou assim.